Vamos voltar aí. A hora que acabar aqui tem que preencher, tá, gente? Isso aqui não é só figuração, não, hein? É agora, porque aqui é raiz, né, que fala. Núbia, com quantos anos que você explodiu, assim, que todo mundo falava da Núbia, todo mundo queria a Núbia? Ó, eu comecei minha carreira em 93. Começo de 93, eu participei do concurso das Panteras. E logo, todo naquele ano, naquela época, todo mundo que participava desse concurso automaticamente ia pra Playboy. Então era uma revista de grande... Nossa, Playboy. Todo mundo que fazia, todo mundo queria fazer a Playboy, no caso. Nem só pelo dinheiro, né? Só faziam as grandes mulheres, as globais, e aquelas pessoas que realmente ganhavam ou o Miss Brasil ou uma Pantera, e eu tive a sorte de começar por aí. Comecei, gostei muito da fotografia. Hoje ainda trabalho, muita gente me critica, fala assim, tá na idade de aposentar. Não, eu também queria estar aposentada, meu amor. Mas como eu não tô e não tenho marido rico, eu tenho que trabalhar. E assim, enquanto o povo tá querendo meu corpinho ainda, tá, vai ser a mostra. Tá assim, querendo muito. O nu digital, o nu, eu adoro a fotografia nua. Primeiro você tem que ter muita coragem para realmente fazer uma foto nua. Mas ela é bonita, ali você tá entregando o teu corpo, você tá entregando a tua alma. E eu comecei assim, eu comecei pela Playboy, nesse concurso das Panteras, mas aí foi assim, uma avalanche, que logo eu já estava apresentando um programa de televisão na Manchete, logo em seguida aí fui Garota do Fantástico, fui de Leaders do Campeonato Paulista, aí foi acontecendo um monte de coisa, várias revistas, porque eu era uma pessoa que falava muito de sexo, sem pudores, e vendia muito. Então, e aí foi acontecendo. Porque além do corpo espetacular que ainda tem, você comunicava bem, né? Sim, eu contava aquilo com o povo que eu ouvi. Quem não gosta, né? De ver uns X vídeos da vida, ver um conto erótico. Eu falo, isso é saudável, gente. Mas daí você devia ser super, super, super assediada, né? Sim, sim. O assédio, ele assim, hoje acho que ele tá até mais, né, constante, porque hoje a pessoa tem um canal aberto com você. Qualquer pessoa vai lá, manda uma foto. O anônimo chega ali. Chega ali. Antigamente não, você tinha empresário, você tinha assessoria, aquela coisa. Mas os famosos vinham. Ah, sim. Isso sempre veio. Né? Isso aí nunca deixou de vir. Talvez esse ano, até porque quando eu tô namorando, eu tô noiva, eu realmente saio do eixo. Mas quando a gente tá na pista, sempre tem. Tá, mas ali você tava em plena ascensão, sim, maravilhosa. E tinha gente que você via na televisão, na novela, ou via no campo de futebol, que você até admirava. A gente já tacava o dedo falando, eu quero aquele, isso aí, e conseguia. Naquela época eu tinha moral, hoje eu já não sei se é, não testei meus poderes não, mas antigamente você apontava, falava, não, eu quero aquele. E aí, eu conseguia. Era assim? Tchau. Era bem, viu? Tipo, bem. Muito cara assim, muito cara. Que era importante. Tá doido pra ressaltar os nomes. Não, mas é isso. Tudo bem. Não, eu quero entender como é que era esse mundo, porque... Até porque você tinha essa ascensão e você era a bola da vez. Eu brinco muito ainda hoje, são minhas amigas. A gente era 12 mulheres no ano. Era aquelas 12 mulheres que eram, ou as globais, eram as mulheres da capa da Playboy. A gente realmente mandava, entendeu? Assim, no quesito beleza, quesito de mulher, né? Hoje tem cada 12, você abre o Instagram, tem 12 ali já pra você. Antes, não. Eu venho de uma época onde as emissoras de televisão eram 4 canais, que enquanto uma tava num canal, a outra tava, então realmente a gente dominava isso. Então falou em mulher bonita, falou com mulher que você quer, um objeto sexual, era a Núbia, era a Mari, era a Luísa, eram essas meninas que realmente acontecia. E ficava fácil pra nós, né? Tipo, hoje o Neymar, se o Neymar passar a mão, a Anitta passar a mão no telefone, você acha que ela não vai conseguir o que ela quer? O menino, na hora que ele sair lá do Big Brother, coitado, tá em caso com ela já. Enfim, é assim, você faz, né? Você fazia naquela época esse contato. Você era a Anitta da vez. A Anitta da vez. Lógico que eu não tive dinheiro, que a Anitta tem, né? Não, tive essa ascensão. Mas agora de... Quem você queria? De poder.